Vamos a probar Fidelity Atentos de Exocet, Tracer, Ronaldo, Gioconda y AD. Como é que vamos montar com a cela? Não tem cilha, não tem nada? Vai levar isso aí. Tá bom. Vai amarrar uma corda no pescoço. Fidelity a la pista. Resultado de Sean Optic, puntos 0, 63 segundos, 18 centésimas.